Mas tem também uma galera em volta de você que não tem. Que não consegue, por exemplo. Tua mãe, o caralho, hum. esses caras estão no meio do furacão. Porque. Deve encher o saco deles também, né? A minha mãe já chamaram ela pra um podcast. Ela foi lá e tal e tudo mais. E lá ah, eu falei da minha vida e foi muito bom. E tal tal, tal e a chamada do podcast. Rapaz, a Luísa era assim e assado. Eu digo, puta que pariu, mãe. Mãe, a senhora caiu no. Do no conto do podcast, mãe, não pode, mãe, pelo amor de Deus. E eu mandava pra é. ela, eu falava com ela, eu via as coisas, as notícias do do, do Gabriel Medina, é. eu via as notícias, Coisa de casal, né, dos filhos, e tudo mais. É. A mãe às vezes fala alguma coisa, aí eu mandava para mãe e falar, mãe, pelo amor de Deus, mãe, não se meta nessas coisas na minha vida, pelo amor de Deus, mãe, que senão você vira alvo, o povo fica indo atrás, fica tá ligado, Mas... Porra, sacanagem, chamar tava me perguntar de Luísa. Né? Cara. <laughs> foi, foi foi, foi baixo, desse né? jeito? Foi foi assim, né? Mas sei lá. Bom. É. Que foi assim. É... De fato, essa, essa época aí, tu era, sei lá, um dos caras mais falados da internet. Que tava em tudo quanto é lugar, os caras não deixavam em paz. né? Não deu pra curtir paz. Uhum. Que nem ela também agora não conseguiu curtir paz com o bagulho do. Do Chico. Sim. Bom, nesse caso ela foi pra TV e falou, né? Daí fudeu. <risos> né? <risos> aí fudeu, né? É, fudeu. É. <laughs> Tem... Mas caralho, a internet se preocupa com as paradas que é foda, né? Não, mas tá essa, muito é, mas, essa, mas essa aí tá é só transando. a nossa visão também, né? Hã? Essa é a nossa visão só. Como também, assim? Né? Tipo assim. A gente acha todo mundo uma grande loucura e falar na televisão. Uh -huh. É isso tudo também não. A vez que tá no aniversário fica puto passa um negócio na frente de um monte de parente, porque é o momento era aquele ali, bem. A hora é agora Como e... é que televisão Pau. é um patamar, né? Também. Não, sim, tem coisa que realmente, se a gente pensar um pouco mais, uns 15 segundos, um, um minutinho, talvez. Hein? Mas às vezes o momento é o momento, tá ligado? Eu você... entendo também, não, eu não julgo, e não. Você é vive o só... um momento, tá ligado? Acontece o que acontece uh -huh. e coisas acontecem pra que você tenha percepções de coisas como são as coisas quando acontecem. Claro, cara. Tá ligado? Claro. Ó, assim. É... Tipo assim, quando, a gente, quando, eu term... quando eu terminei com a Luísa. Uh -huh a gente não teve um namoro ruim, nosso namoro foi incrível foi muito massa tudo isso virou o que virou depois que acabou, tá ligado? essa era a minha raiva naquela época uhum. que não foi ruim uma coisa, era ter um relacionamento vai e volta, não sei o que, e aquele monte de loucura e o psicológico abalado, aquelas loucura que o povo passa, né, que vai ai você não sabe o que eu passei eu não, não passei nada, é. foi ótimo muito incrível, tipo, a gente aprendeu muito com o outro, muito parceiro, tipo a Luísa nunca me bloqueou de fazer nada Nunca me bloqueou de fazer nada. Podia fazer o que eu quisesse. Tanto que ela podia fazer o que ela quisesse. E aí o povo criticava ela. E aí eu entendia mesmo. Por isso que, tipo, eu ia a fundo mais, mais. Porque eu entendia que realmente era a parada do machismo. Eu não gosto de ficar falando do machismo, do patriarcado. Porque esses termos, ele já estão meio. Já estão zoados. Já estão. Já... A galera pegou abuso isso. de ouvir, tá é. ligado? Mas eu entendia naquele momento. Então eu decidia continuar sempre. Decidia não, era uma coisa natural continuar sempre, porque eu gostava mesmo, que era que tava sendo muito legal, e ela não bloqueava de nada. Eu fazia tudo que eu queria, ela fazia o que ela queria, em questão de trabalho, né, de trabalhar e tudo mais. E aí depois que acabou, virou esse fuso todo. Tá ligado? Aí quando virou o fuso todo, foi que eu fiquei, porra, velho. Ah, meu irmão. Aí eu fiquei dessa forma, entendeu? Perna longa. Não, perna longa assim. Hum. É. Porra, a gente se preocupa com, com, com muito com a vida dos caras que a gente gosta, né? Um pouco mais do que devia, na minha opinião. Porra, é, realmente interessa mesmo com quem que tu tá se relacionando? Assim, para Vai mudar a vida de alguém? Vindo um para cá, importante? eu pensei em fazer uma propaganda dessa forma: tipo assim, beijando uma atriz e dizendo, assista tal coisa e tudo mais, porque vocês prestam mais atenção quando eu beijo uma pessoa do que quando eu trabalho legal, tá ligado? Um método recém-criado está deixando o dono do WhatsApp maluco. Um jovem especialista em vendas descobriu uma falha no WhatsApp, que possibilita que qualquer pessoa possa instalar um robô que faça venda 100% no automático. Esse robô pode fazer até 10 vendas por dia com comissões que variam de 97 a R$ 300. Reais. Clique em Saiba Mais e conheça agora esse método.